albergo. Il Niffeo Grand Hotel. Sì, il Niffeo Grand Hotel. Mal começou, o povo já está se acabando nos fogos. Olha que maravilha. Il centro storico. Stavo tu. No, vai a fare da vecchia. Tem a pista de gelo. Olha que lindo lá o prédio. Gente, deu sorte que não tá nem fazendo todo esse frio hoje, é? Tá suportável. E é isso, vamos pro próximo lugar para comer. Imortadíssimo! Centrenino turístico. Ah, vamos lá naquele, vamos lá, aquele tá quase cheio, olha. Gilião, mandemos o trenzinho. Descemos, gente, descemos do trenzinho porque decidimos de fazer outro pedaço a pé, porque é muito bonito. Estou chocada. E agora vamos lá, né, caminhar e fazer ver tudo a vocês. Vale muito a pena. Cidade de Gaeta, gente, é província de Latina. Cidade de Gaeta é província de Latina, mas a gente está hospedado em Sperlonga, que é uma cidade de praia muito, muito bonita. A gente veio aqui muito tempo atrás, quando o Antônio era bem pequeno, e é muito bonita, gente. É uma das praias da Lácio mais bonitas que tem. Então vale muito a pena. E é isso, Gaeta é a cidade maior, mas Sperlonga é bem menor e Gaeta é a cidade maior. É, e tá aqui pertinho, e aqui que fazem toda essa festa aqui no fim de ano. A gente veio, né, aqui presenciar, porque vale mesmo a pena. Vale super a pena. Vamos lá. Olha que lindo lá. Todas as estrelinhas lá no muro. Essa é a igreja, olha a bela igreja. Aquela é a igreja. Olha só que lindo aqui, gente. Girafão. Tudo iluminado. A cidade inteira assim, gente. Tudo. Todos os lugares da cidade tem essas luminárias, né? Olha só que lindo aqui. Duas tigres. Aqui é a África, né? Hakuna Matata. Ele ficou doido. E a gente ainda nem bebeu, né? Estamos seguindo, gente. Olha só que lindo lá. Maravilhosa. Estamos boquiabertos. E a beleza de tudo é que é uma cidade de praia. Percebi aqui. É. Pausa para comer, gente. Um delicioso sanduíche de linguiça. Muito bom. Uma delícia. Nham, nham, nham. Pegamos um canolo siciliano. Do lado ali tinha a barraquinha que vendia. Esqueci de fazer ver vocês, porque quando eu vi, fiquei doida. Com a chocolate dentro. Porque tem vários tipos, né? A gente gosta desse aqui, ó, com chocolate. E é isso. Agora comemos. Sanduíche delicioso.
O bom dessas coisas, gente, adoro, porque você come rápido, levanta e vai embora. E vocês não têm ideia de quanto é gostoso esses sanduíches da rua. Não tenho palavra para dizer quanto é gostoso. E é isso, agora o canoleto siciliano. Olha lá, gente, Gaeta Favola de Luz. Gaeta Favola de Luzes. Olha que lindo. Grazie a tutti. Antes de ir embora, gente, passamos, não podia deixar, que delícia, uma delícia, canolo, dessa vez eu comi inteiro, é enorme, ó. Chegamos no hotel, olha o vidro do carro como tá sujo, olha o hotel, gente, também festejou ano novo. Meus amores, primeiro dia de 2020. Olha que dia maravilhoso hoje. O sol está esplendente lá atrás das colinas. Maravilha. Acordamos super tarde, porque claro, vamos dormir super tarde. E agora vamos aqui visitar a cidade de Esperlonga. Gente, que dia incrível que tá hoje. Esse foi um ano de sorte, fim de ano. Nem um fio de vento. Clima perfeito. Frio, mas não exagerado. E o segundo dia, olha pra isso. Mas ontem também de tarde tava maior sol. Olha que lindo. Ano novo como eu gosto. Na praia, né? Não tá fazendo calor, mas olha que maravilha. Já viu o mar. É algo de maravilhoso. Olha só, gente, daqui de baixo se vê Esperlonga lá no alto. E agora o marido tá aqui. É, como se fala? Reservando um lugar no restaurante de peixe, né? Claro, na praia comer peixe. E é isso. Agora vamos tomar um café, porque a gente acordou super tarde lá no hotel. A gente não teve tempo de tomar café. Mas daqui a pouco a gente vai almoçar diretamente. Olha só, gente, a praia, o mar comeu quase totalmente a praia. Lembra como era mais larga? Tinha todos os estabelecimentos aqui, sombrinha, guarda-sol. Não tem mais nada. Com a natureza, ninguém brinca. Estamos aqui no porto de Esperlonga. Pequenininho e fofinho. Ali tem um restaurante. A praia com algumas pessoas que caminham. Entramos no centro histórico. Eu me lembro, quando a gente veio aqui, era tudo branquinho, branquinho, parecia a Grécia. Lembra? Ah, guarda lá, mano. Nem um poli. Sítio é um poço. Um poço dos desejos.
Ah, me lembro aqui. Me lembro desse pedaço. Olha que lindo, com a coisa de uva em cima. Acho que é um restaurante aqui. Essa cidade no verão bomba, bomba, bomba de gente. Olha que lindo as cerâmicas. Muleta da cerâmica. Chegamos na pracinha. Ah, lembra, Orlando? Que negócio lindo. Que comprei aquela coisa, aquela saia tipo hippie. Ah, me lembro que aqui essa era a pracinha, depois tinha uma estrada de comércio, de algumas... Sim. E tinha uma terraça, destra. E tinha pure uno que sonava. Sim, bravíssimo. A parte de mercado. Ah, olha lá que lindo. A montanha. Sim, terracinha. Olha que paisagem linda, gente. Olha que animalzinho estranho, parece um mini colibri. Não, olha pra isso. É um pequeno, uma pequena ave, parece. Sim. Esse é o mesmo que a gente viu lá em Gardeland. Um chilino, um miniaturo.